Ó, o bagulho da thumbnail, Caraca, malandro, onde são os tubarão? E aí, galera, beleza de Natal com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui e... Depois de um tempinho sem ficar vídeo aí à noite, aí ó, tá aí o vídeo aí, tá aí o vídeo pra vocês aí, ó. A gente vai assistir aqui os maiores azares do GTA V. Hoje não tem mitagem, é só azar, é só burrada, é só coisas que só acontecem no GTA V. E já vai deixando o likezinho, compartilhando, está aqui pela primeira vez, se inscreve no canal, tem uma lista aí só de vídeos assim. E o vídeo original vai ficar na descrição. E recentemente aí um inscrito perguntou de Nata, dá uma aumentada no vídeo. Não posso, galera, porque às vezes o pessoal coloca fundos aqui. Não sei se no canal dele pega, mas pelo menos no meu pega. E o último que pegou eu tentei remover pelo YouTube, que é o YouTube dá essa ferramenta. E ele bugou o meu vídeo, ele estragou o meu vídeo, ele deixou meu vídeo zoado, tá ligado? E tava certinho. Então eu vou deixar de sempre no áudio ali baixinho, tá? Mas se você quiser ver o vídeo original, tá na descrição. E antes da gente apertar o play aqui e assistir essa brincadeira, joga um GTA no PC, precisa de grana pra investir, comprar tudo que tem, tudo que vai vir. Vai na descrição, cheque mods, pacote de até 20 bilhões e mais acessível, você pode parcelar no cartão ou pagar no boleto, beleza? Vamos lá, como eu disse, esse canal aqui é só de falhas. NPC? Eu não entendi, velho. Vai. Você viu? Ele tá ficando... Nossa, caiu em cima do Porsche. Mano, nunca... O carro pegou fogo, velho. Nossa. Os caras indo pro assalto, tá ligado? Acho que é o último assalto da primeira heist. Nossa, tá perdendo dinheiro, velho. Olha isso, olha isso. Nossa, mano. Vai explodir, explode. Porra, bicho. Pega lá. Ô, louco, olha louco. Ó, fica andando no skate, no skate. Cara, como assim, cara? É, isso não aconteceu comigo. Tem que lembrar que você tá no servidor lagado, pode acontecer. Mas nunca aconteceu comigo, tipo, tá indo... Ué! Errou! Vai. Que isso, cara? Vai! Suicídio. Que isso? Ô, WW não sei o que. Vai. Nossa. Caraca, só dando um golpe doido, mano. Ih, nossa. Oh my. No, caraca, o cara bateu a cabeça bem no... Ele perdeu. Nice, mano. Foi bate súbita ali, cara. Ué! Nossa! Cara, o carro de cover do cara sumiu, mano. Mano, é pior que esse carro é assim mesmo, esse caminhão aí, velho. Só... Ué, ué... Nossa, velho, que tirambaço. Our peacekeepers were unable to fulfill their mission. A refund has been put in your account. Teve que... Ué, ué. Hey, I'll take a rain check. This car ain't big enough. Loser. Nossa, mano. Cara, olha o... Mano, esses NPCs, velho. Não dá, velho. Ó, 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 ó. NPC? Nossa, ele tinha que pegar o Reaper, velho. É, as missões. O cara, você viu, o cara jogou da água, maluco. Tava na mão do NPC o carro, cara. Ó, ó, ó. É, mano, proteção. Ó, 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 olha. Velho, na missão, os caras já estavam terminando a missão. A missão é mó chata, velho. Nossa, o cara ia pegar, velho. O cara ia pegar. O cara ia pegar, ele tirou. O cara ia pegar, ele tirou. Nossa, mano. Morreu, morreu. Suicídio. É o quê, rapaz? Tá pensando o quê, mano? Isso aí tá em missão, cara. Não dá pra entender... Fazer quase. Nossa, o cara foi atropelado. Nossa, olha o Trevor. O Trevor tava na... Que isso, cara? Nossa, o carro não... Ó, o cara caiu dentro do carro. Retorna Protect Business. Lá, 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 lá. Reaper. Ah, reparar. Olha o... Olha, caraca, moleque. Os bugs são demais nesse jogo, né, velho? Vai, vai. Nice, boa. Aí, só freia. O cara saiu clicando pra abrir o paraquedas. Perdeu a moto, né? Que a moto ficou lá em cima. Que isso, cara? Isso nunca aconteceu comigo, velho. Ela atropelou. Caraca, moleque. E a nossa, a moto bateu no paraquedas, cara. Morreu. Boa, tem que recuperar o carro, fazer a missão. Aí roubou a do NPC. O NPC roubou dele. A polícia. Essa é a missão de exportação, né? Importação, exportação. Ah lá. Ué? A cerquinha, a cerquinha. Caraca, virou a catapulta. O policial, ué. Ó, o bagulho da thumbnail, Caraca, malandro, onde são os tubarão? Olha a polícia, cara. Nossa, que moto da hora, velho. Ficou da hora a customização, ó. Apareceu o cara do nada ali, velho. Ó, NPC, ó, NPC. Cara. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Até a próxima. Fui!